se foi, se vai ir de terceiro. Dessa vez? Não, o que aconteceu? Eu também tô olhando pra outra coisa. Será que aqui ainda tem uma? Bora ver, galera. Olha que não bate as botas. Assim. Ai, não, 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 não. Cheguei, cheguei, galera. De novo nesse nível. Vocês acham que eu conseguirei? Já perdi de novo! Caraca, que difícil! Eu vou lá pegar mais a chance lá de novo. Será que vai estar lá ainda? Ah, já, bora! Não, eu tinha morrido ali, bro. Não, quase, galera, quase. Se eu passasse ali, eu só ia tirar. Aí virou! Ele virou! Virou um pãozinho amassado. Coitado, cara. Vai. Não, galera, eu sou muito ruim da Ruta. Olha isso aqui, coitado. Sonic doendo, vai lendo. Vai. Ah, é, eu sei. Pode entender, só que eu me dá ali. Coitado. Thank you.
compartilha e falou!